E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca e hoje chegou a hora de abrir o console, tá? E eu vou fazer tipo igual o pessoal tava pedindo. Muca, mostra um antes e um depois aí do console. O kit chegou hoje pra abrir o console, tá? Vem umas duas espátulas igual essa, uma acabou de sumir. Vem esse negócio aqui que eu não sei pra que que serve. Ele tem uma ponta e outro lado aqui, eu não sei, mano. Não vou falar nada porque às vezes eu posso falar besteira. Vem um pincel. Só que eu tenho um pincel 10 mil vezes melhor do que esse aqui. Eu pedi pro cara mandar pra mim um álcool, né? Aquele álcool que você limpa os aparelhos eletrônicos. O cara disse que não tem, mas ele falou: não, eu vou te mandar um aqui, velho. Tomara que isso aqui seja mesmo álcool pra fazer a limpeza, né? Eu comprei de uma eletrônica, não é possível que o cara tá me trollando. Aí veio três chaves aqui, eu achei que era só uma que abria o console. Esse aqui é o Xbox, ele está com a skin do Forza Motorsport 6. Essa aqui é a parte da frente dele. Tá bem assim, velho, é tipo assim, eu comprei, já coloquei a skin para proteger, entendeu? Ele deve estar só a poeira. Esse Xbox tem 6 anos, ele nunca foi violado, vamos dizer assim. Você tá vendo ali que tá o lacre dele aqui no canto, né? Tem um lacre dele aí, então dá pra ver que tá uma poeirinha ali, né? Eu vou mostrar, que nem o pessoal falou pra mim, já que não dá pra você abrir, porque eu não tenho equipamento aqui pra mim posicionar a câmera, essas coisas. Então eu vou abrir e vou ficar mostrando aqui, o antes e depois, eu tentar mostrar essas informações, tá? Eu comprei também essa skin aqui, eu comprei uma skin que... Por que que eu não comprei a skin do Forza, né? É porque eu vou vender esse console pra me comprar... Eu vou comprar o Xbox Series S, Series X, né? Então eu preciso saber... não, eu preciso... colocar uma skin que ela seja unissex, vamos dizer assim, né? Que eu consiga vender tanto para homem quanto para mulher. E eu também tenho uma pasta térmica aqui, tá? Eu não conheço essa marca, é Thermal Grease, uma coisa assim, não sei se você conhece, tá? Ela tem aqui uma informação de 5.15W/m/k, tá? Para quem conhece essas especificações. Então vou mostrar tudo aqui, vou mostrar como é que ele vai estar por dentro. É a primeira vez que eu vou abrir ele, eu espero que, mano, tomara que dê tudo certo, tá? Então vou te mostrar o que que tá acontecendo. Lembrando que esse vídeo aqui não é um vídeo de como abrir, tá? Não é um vídeo, não tá no título como abrir. Se caso alguém vem aqui ver, ah, você tá ensinando errado a abrir. Não, cara, isso aqui eu tô mostrando pro pessoal que pediu para me mostrar eu abrindo o console, né? Mostrando o que tem dentro. Mano, removi a primeira peça aqui. Eu tô com esse headset no ouvido aqui. Antes que alguém fale, nossa, que retardado, ele tá com headset, tá ouvindo o que aí? Eu tô ouvindo o tutorial, né? Enquanto eu abro o console. Mano, dá pra ver que tem uma poeira aqui, véi. Primeira vez que eu abro ele, coitado. Olha só, mano. Já tô quase, hein? Tô quase começando. Tô criando coragem ainda. Já dá pra ver que o bagulho vai abrir mesmo, hein? O lacre ali já era. Eu vou até tirar o lacre aqui, vou colocar no cantinho. Às vezes a gente consegue colocar ele de volta aqui, né? Sabe o que que eu acho engraçado? Os caras, eu só tô encaixando. Você tá vendo que tá fácil pra abrir. Fácil pra abrir não tá, não. Já tô suando mais que tampa de marmita. E o trem aqui já tá começando a riar já, velho. Mas pelo menos aqui não tem sinal de arranhado, nem aqueles arrombamentos. Mas os caras do YouTube é mentiroso. Isso aqui tá maior canseira pra abrir isso aqui, mano. O Xbox fez um bagulho aqui pro cara não limpar, né? Pra pegar fogo e estragar, só pode. Mano, eu consegui abrir aqui bem, tá? Muito difícil. Agora falta tirar a parte da frente. Consegui abrir aqui, ó. Muito difícil. Agora falta liberar a parte da frente aqui, tomando cuidado para não estragar o botão que liga o Xbox, né? Então vamos lá, vamos tentar aqui. Só de abrir aqui desse jeito aqui, velho, já caiu poeira para mais de metro. Mano, olha só, eu consegui tirar. Olha, dá pra ver que... Olha a poeira. É impossível não ter poeira nesse console, né? Então eu vou remover. Já removi aqui, né? Eu vou tirar os adesivos e eu vou lavar. Mas antes eu vou tirar aqui esse... Tem uma fita aqui. Essa fita aqui, ó, tem que tomar muito cuidado pra não estragar ela. Porque ela, com esse dólar hoje, tá o olho da cara. Olha a situação. Ele não tava enterrado, tá? Olha, eu tô pegando no chip aqui. Meu Deus, velho. Tomar cuidado, hein, cara. Esse Xbox aqui é guerreiro. Tá só a sujeira, mano. Bizarro.
Olha só, esse aqui é o Wi-Fi, né? Eu tô vendo aqui no vídeo do YouTube. Já removi aqui o Wi-Fi do meu console. Olha só, mano, 50% do serviço já foi concluído aqui, tá? A parte de baixo tá um pouco mais limpa. Olha só. A parte verde do chroma aqui. Mano, tá muito sujo, cara. Tá muito sujo. Cara, isso aqui tá... Assim, dá pra imaginar, né? O jeito que tá isso aqui. Tá um absurdo. Tá muito sujo. Vou ter que limpar. Eu não sei se vai dar pra fazer live hoje. Porque eu vou ter que lavar isso aqui. Sem contar que o adesivo, ele... Eu tô tirando o adesivo e ele tá ficando aquele... Aquela cola no adesivo, sabe? Uma coisa que vai dar trabalho pra arrumar isso aqui, tá? Mas vamos aí, não dá nada não. Mano, olha só. 6 anos. Xbox, mais ou menos 6 anos. 6 anos e meio. Fechado. Esse aqui é o resultado, tá? Muita sujeira. Com certeza a pasta térmica não... Que pasta térmica, né? Olha a terra nesse cooler, cara. O bicho é pauleira mesmo. É horrível para abrir, mas em compensação é um console muito resistente, tá? Porque, mano, olha isso aqui, velho. Tá terrível. Eu vou ter que limpar muito aqui, cara. Olha só, mano, a que ponto a gente chegou. Já consegui remover toda a placa. Agora eu vou chegar numa parte que é bem crítica, né? Que é remover o cooler para fazer a troca de... da pasta térmica, né? E fazer a limpeza do cooler também, que tá muito sujo, beleza? Consegui a parte mais complicada aqui, que é tirar... Remover esse... Tem um pozinho aqui ainda, tem que tirar depois. Consegui tirar o cooler, né? Do processador. Cara, e esse console aqui, ele não foi feito... Eu acredito que ele não foi feito para fazer essa limpeza. Porque, mano, tirar essa peça aqui, ó... Que fica atrás, cara, velho, esse console aqui não foi feito para fazer limpeza, não. É inacreditável. Eu nunca vi um trem pior para abrir do que o Xbox. Mano, é incrível, né? Essa plaquinha aqui é o Xbox. Aqui tem memória, aqui tem placa de vídeo. É incrível, né? A tecnologia é zica. É tipo assim, mano, maior canseira chegar nesse ponto aqui, velho. Só tomara que ele ligue, né? Porque, velho, meu Deus do céu, isso aqui é canseira, cara. Tá aí, consegui, agora eu vou fazer aquela limpeza, né? Tomara que ele consiga secar hoje, agora são 6h30 da tarde, e eu tenho que fazer live às 10, né? Eu não sei se vai dar, principalmente porque eu vou lavar a carcaça, né? Mas... Aqui já tá pronto aqui, já tá liberado, né? A parte mais chata já tá liberada aqui. Show de bola, só fazer a limpeza agora. Esse aqui é o cooler, né? A gente tá com o cooler aqui. Cara, esse aqui, ó. Mano, eu ainda sinto, eu não sei... Eu ainda sinto um certo colágeno, sabe? Com certeza é uma pasta de excelente qualidade, né? Quando eu aperto aqui o dedo, eu sinto que ela tá macia, mas mesmo assim... tá um pouco dura e com certeza isso aqui já era, né? Olha só, eu pego aqui e dou uma passadinha e vira pó no meu dedo. Sem contar que aqui no fundo ela tá... Essa borda aqui, ela tem um pouco de sujeiras. Sem contar isso aqui tava na lama, né? Isso aqui parece que tava na lama. Vamos limpar isso aqui, aí a gente faz a montagem aqui dele, né? O técnico, Mucas, se você quiser abrir seu console, é só falar comigo. Você fala comigo, eu te dou uma bem na... Que, véi, isso aqui eu vou falar pra você. Eu espero que essa aqui seja a primeira e última vez que eu abro esse console aqui, porque, meu irmão... Não, pelo amor, não quero isso mais, não. Mano, olha só, até desativei o Chrome aqui pra mim ver se eu consigo te mostrar direito, tá? Olha só, ela já tá... brilhando, cara, tá zero, tá? Realmente aquele álcool era o álcool isopropílico, tá? Eu fiz um teste, ele seca muito rápido.
Limpei bem o processador, tá brilhando, a pasta térmica tava, já era aquela pasta, né? E agora eu vou limpar o cooler do processador e vou limpar as partes de plástico, vou trocar a skin dele, né? Eu quero ver se eu consigo tirar, ficou meio grudento, sabe, a carcaça. Eu vou ver se eu consigo remover e como você tá vendo aí, né? Tá zero, cara, tá zero, tá tipo assim, comprou hoje. Mentira. Tá novinha, tá? Tá zero, como você tá vendo aí. Dá até pra fazer uma comparação depois com a que tava toda empoeirada, tá? Agora chegou a hora de dar um grau aqui no cooler do processador, né? Vou dar um grau nele agora. Mano, o negócio é o seguinte. Eu tô agora lavando toda a parte do console que não tem nenhum botão, né? Nenhum botão. Então eu tô pegando aqui. Eu passei o... um desinfetante aqui e eu tô dando aquela limpada aqui. Vou limpar tudo. Aqui tava só a lama, velho. Agora que deu uma amenizada, eu resolvi gravar, tá? Mano, tá aí, ó, limpinho, tá? Desculpa aí a falta de luz. Eu não sei colocar luz nesse telefone maluco, mas dá pra você ver aí que já está muito, muito bom, tá? Foi muita terra que eu tirei dele, cara. Mano, olha só, boa parte já está montada, tá? Eu fiz uma limpeza com álcool isopropílico. Ali atrás eu deixei a carcaça do console com o ventilador aqui que eu peguei emprestado, soprando ele para secar o mais rápido possível, porque eu gostaria de montar ele hoje mesmo e te mostrar aqui. Agora eu tenho que achar um jeito de remover aquela... porque eu tirei a skin do console e ficou aquele pedacinho de cola, sabe? Canseira, eu vou ter que ver um jeito de remover essa cola dele para mim colar a skin logo e deixar ele fino do fiorino. Então tá aqui totalmente limpo, tá? Maravilhoso. Pasta térmica, aquela de prata, tá? Uma qualidade boa. Eu pesquisei uma qualidade aceitável aí para mim trocar de 6 em 6 meses. Então vou estar sempre fazendo essa manutenção. Tô fazendo essa manutenção agora para mim justamente vender ele com uma qualidade boa, né? Pro cara não ter o problema de se preocupar com essa questão de limpeza. Principalmente a cidade onde eu estou aqui não fazem esse tipo de manutenção. Então, responsabilidade minha aqui. Acredito que não foi tão difícil assim, né? Mas é meio complicado mesmo, tem muito encaixezinho, que é uma canseira. Mas a parte mais chata já foi concluída, eu só tô enrolando mesmo para esse negócio aqui secar logo. Mano, finalmente o console está pronto, depois de muito trabalho. Já troquei a skin dele. Essa skin aqui eu não curto muito, sabe? Mas é uma skin que quando eu for vender ele, a pessoa, né, não vai falar: ah, é de mulher, ah, é de homem. Então é de um jogo que todo mundo gosta. Colei de qualquer jeito, mas não ficou tão feio não, tá? Depois eu vou esquentar, tem que esquentar esse adesivo aqui para ele fixar melhor, para ficar bem liso. Vou verificar se tem alguma bolha para me remover, tá? Mas é isso aí. Tá zero o console. Deu muito trabalho. Próxima vez que eu for mandar limpar, se for esse console aqui, eu prefiro pagar, porque dá um trabalho danado. Então é isso aí, galera. Não é um vídeo para ensinar a pessoa a abrir, né? Só para mostrar mesmo para vocês aí. A galera pediu da live. Então tá aí, console novinho, pronto para ser vendido. Um abraço e até a próxima.